Moisés falar. Quem mandou dez pragas para os hebreus libertar? Quem abriu o mar para o seu povo passar? Exército de faraó quem afogou no mar. Jeová, tu és tremendo, aleluia. Jeová, eu sou. Eu sou, está aqui pra te dar vitória. Aproveita agora pra lhe exaltar, me adorar e dar-me glória. Ei! O eu sou, está aqui pra te dar vitória. Aproveita agora pra lhe exaltar, me adorar e dar-me glória. Tem, era eu sou, glória. Está aqui pra te dar.